e boa tarde, sejam muito bem-vindos a mais um Depois do Nexus, segundo dia de fase de grupos já finalizado. O grupo A estreou e finalmente todo mundo já jogou nesse Mundial 2019. Antes da gente falar bastante sobre as partidas de hoje, quero começar dando meu boa tarde para os meus convidados aqui, Skit, Shep e GSTV. Grandes jogos hoje, muitos com Garen e Yumi, mas grandes confrontos principalmente, né, GSTV? Eu gostei que hoje a gente teve mais ou menos o tiratema do primeiro dia, né? Porque foi vencedor contra vencedor, perdedor e perdedor. Então a gente já conseguiu também nivelar, entender um pouquinho melhor os grupos. E aí, Shep, gostou de fazer três jogos com Garen e Yumi? Olha, Garen e Yumi é chato. vamos convir aqui, porque o jogo se estende demais, fica massivo. E muitas vezes a composição acaba não vencendo, né? A gente sabe que tá funcionando às vezes dá aquelas vaciladas. Mas eu acho que os times estão achando métodos de lidar contra isso. E aí, Skit, essa G2 mostrou pro mundo que vai vir com muita força pra ser campeã. O Jankos mostrou como que se joga early game. Foi o único caçador que jogou early game até agora. Assim, de forma ativa, procurando o jogo, gankando. E, assim, você falou de mostrar força dos times. A Invictus Games teve sorte, né? Vamos ser honestos. Deu sorte na vitória. Vamos ser honestos, foi bem sortudo. Vamos ver a classificação então, tá como é que ficaram a classificação dos quatro grupos, né, que já tivemos nos jogos. Grupo A, G2 e Cloud9 1-0, HK e Griffin 0-1. Tudo bem, né, Cloud9 e HK não convenceram muito depois desse jogo, né, GSTV? Então deve mudar muito a cara dessa tabela por enquanto. É, do que a gente viu hoje, a Griffin provavelmente vai conseguir vencer a Cloud9 e HK, vai chegar... Acaba de ficar pro, zero todos. É, pro... No dia de todos os confrontos, provavelmente é bem na cola aí da G2. E a disputa do grupo de primeiro lugar entre as duas aí, pra mim, sem dúvida nenhuma. Beleza, então vamos para o grupo B agora também. Nós temos a classificação aí, tudo também muito embolado, né? O grupo B que já jogou aí JTeam 1-0. Hoje foi o time, o grupo que descansou, né, no dia de hoje. JTeam 1-0, Splice 1-0, FPX e Agan 0-1. E vamos pro grupo C também agora, que é esse sim. Tiveram dois jogos, SKT reinando aí com duas vitórias. Fnatic 1-1, RNG 1-1, Clutch 0-2 e Shep. Deve ser nesse rumo esse grupo aí, né? Fnatic e RNG meio que brigando pela segunda vaga e SKT é o melhor time do grupo? Acredito sim, pra mim, eu já falei, pra mim, SKT vem como favorito nesse Mundial, né? Todo mundo jogando muito bem no time, grandes jogadas, grande alinhamento, estão sabendo utilizar bem o meta, até quando ele mudou pra esse momento mais lento, a SKT vinha mais rápida, por incrível que pareça, mas eles souberam muito bem também trabalhar com esse momento agora. Fnatic e RNG balanceando ali, buscando esse segundo lugar, né? As duas equipes também muito boas, tanto a Fnatic quanto a RNG ainda tem pontos a serem corrigidos, elas não estão longe de estar perfeitas, né? Mas vai ficar isso aí mesmo, a Clutch não tem muito para ir, também deve ficar 0/todos ali, a não ser que consiga dar uma mordidinha em alguém, e esse alguém, se receber a mordidinha da Clutch, ficar de fora. E pro grupo D, também já tivemos dois jogos de cada time aí, lá no grupo D, finalizando os quatro grupos dessa fase. Invictus Gaming 2-0, Dawn 1-1, Team Liquid 1-1 e a HQ 0-2. E aí, Skit, o que esperar desse grupo? É isso? É IG líder mesmo? Não, pra sempre? Vai ter uma resposta clubista agora, hein? Eu vou. Eu deixei final de propósito. Team Liquid deu uma vacilada, eles deixaram essa vitória pela divisão. Falando sério, agora assim, Team Liquid tem que tomar cuidado nessas transições de mid-game, sempre foi o problema do NA. A gente viu hoje dois jogos em que o NA não queria jogar League of Legends. Eles estavam assim, olha, eu prefiro muito mais esse mapinha do Aran na rota do meio, e tiveram dificuldades com isso. Não sei se não foi o caso esse da Team Liquid em si, mas com certeza, decisões de mid-game, rotação de jogo, e principalmente execução contra times chineses que punem muito, podem ser a queda da Team Liquid num grupo tão difícil como esse. Bom, vamos falar então de SKT RNG, grande confronto aí que abriu o segundo dia dessa nossa fase de grupo, porque tivemos um vídeo bem legal, né, GSTV, Uzi falando do Faker, o Faker falando do Uzi, o grande confronto, as duas maiores lendas do nosso cenário competitivo de League of Legends, que foi um jogo digno de SKT RNG, um jogo pegado, um jogo com muita movimentação, bem legal, né? Eu acho que sim, quem gosta de assistir um bom League of Legends estava bem servido com esse jogo. Claro, teve problemas, não foi um jogo perfeito aí pra nenhum dos dois lados, mas se você for comparar com a execução de outros jogos do dia de hoje que foram longos, esse aí foi um bom jogo. E é bacana pra ver o primeiro confronto entre essas duas equipes, que podemos ter, vamos ter o segundo e podemos ter ainda mais confronto entre eles. Diz que tinha um começo bom do Clid, fez uma ótima partida, né? O early game aparecendo bem, alguns grandes momentos, o Faker fez um TF AP. A gente não achou que ia aparecer um TFAP aqui, né? Brincamos no Twitter antes mesmo de começar o Mundial e deu certo o TFAP dele.
Eu perguntei, né, quem teria coragem de fazer o TFAP? Acho que ninguém mais do que Faker para fazer justamente isso. Apareceu, fez valer em alguns anjos, principalmente de split push. O TFAP tem um split push muito forte, muito explosivo por causa da perdição de elite com a build AP. Ele leva metade da vida da torre em um hit da carta muito azul. Rápido, é muita coisa, muito forte. Mas este jogo seria da RNG se o Clid não tivesse achado dois barris cruciais no Uzi. Principalmente aquele na roda do meio, que foi no que ele acaba pegando, né, o Uzi e o Xiaohu. O Uzi e o Xiaohu, isso, foram os dois juntos. E aí, chefe, no final do jogo nós tivemos uma chamada fantástica da SKT, reconhecendo isso que o Skit falou, né? O dano que tem o TF para destruir torre junto com os duplos teleportes e a vantagem do teleporte de um lado para o outro. Pois é, eles souberam utilizar muito bem os recursos que eles tinham, né? A movimentação do mapa deles foi primorosa, eles tinham três recursos de teleportar nas mãos, então dava pra rodar bastante o mapa, apesar do Faker ter errado uns destinos, errado não, né? Colocado uns destinos no meio da galera. Mesmo assim, eles souberam utilizar muito bem os seus recursos de movimentação, né? A gente viu aquela jogada que ele escapou no ProView, que primor de movimentação, né? Mas o Clid é um dos grandes nomes também dessa equipe. Ele vem achando as brechas onde ninguém acha, né? Então, realmente, na hora certa, no momento correto, eles usaram cada um desses recursos e aí já não tinha mais como a RNG correr atrás, né? Foi muito bom de ver essa partida, mesmo com as duas equipes ainda cometendo alguns erros. E, GSTV, acabou, né? Mordekaiser no Mundial, por favor. Chega de ficar Mordekaiser. Eu acho que assim, se o Garen Yumi, a galera não tá gostando, o jogo fica chato, fica bagunçado, o Mordekaiser, eu acho que tem nem motivo, porque ele não tá vindo bem, tinha um monte de item nesse jogo, não conseguia fazer nada, tava complicado mesmo. Vamos para Team Liquid Invictus Gaming, pra ver o Skit dar uma choradinha aqui, um pouquinho, então, os melhores momentos aí desse jogo. Reedição da semifinal da MSI, onde a Team Liquid foi vitoriosa. Duas equipes que não mudaram, duas equipes que vêm na mesma pegada, a Liquid vem de campeã, a Invictus Gaming não. Mas e aí, Skit, curtiu o que você viu? Pior que sim. Pior que acho que assim, foi um jogo ok. É um jogo em que o Rook acabou sendo o diferencial, porque o Rook sendo ele, e ele tá realmente de volta à forma, então ele conseguiu fazer muito do seu jogo. Mas acho que foi um jogo de mais atitude da Team Liquid. Eles realmente procuraram a partida, conseguiram impor um pouco mais o ritmo. Então é legal de ver eles se encontrando. Como eu falei, erros de decisão, de iniciação, nesse meio de partida, acabam atrapalham ainda mais num grupo tão próximo. Cada partida é extremamente importante. Agora, na verdade, é torcer para a Invictus disparar lá para frente e ganhar o jogo de baixo, para dar um ficar para trás, né, e conseguir pelo menos se ficar no segundo, terminar a primeira rodada na frente mesmo. Se a Liquid ganhar todos, terminaria 5-1 e teria que ir para um desempate com a IG, se a IG ganhar todos também, sim, né? Imaginando que a Dawn perderia para todo mundo, mas ainda acho que a Dawn vai dar trabalho nesse grupo, ainda deve mostrar mais o seu jogo. Mas, Shep, é um jogo onde a gente sempre fala, né, tem aqueles campeões que em uma jogada eles podem mudar a partida. O jogo foi ficando parelho até o Rook falar assim, gente, eu tô aqui de Orianna. Toma esses ultimates, ele começou a acertar. Existem alguns campeões que podem mudar a partida, existe a Orianna. Né? Porque a Orianna, ela é, eu acho que, junto com o Blitz, um dos maiores game changers de todo o League of Legends. Ela tem um ultimate que no late game é extremamente ofensivo e realmente tem a capacidade de acabar com tudo, sabe? A Lynch tem muito dano, é um controle muito eficaz, que reúne. E ele, como o Skit já falou, né? Ele foi o cara da partida em um certo momento, ele começou a conectar aquilo, ele causa automaticamente um sentimento de medo, de preocupação na equipe da Liquid, que é obrigada a se reagrupar de outra maneira e acaba ficando mais fácil da equipe DG fazer essas entradas. Então, realmente, foi crucial para essa vitória da equipe DG, todo esse desempenho do Rookie. E ainda hoje nós tivemos Griffin contra G2, finalmente a Griffin em um palco internacional e a G2, todo mundo muito ansioso, GSTB, para saber se eles iam continuar com o seu nível, com o seu ritmo, o que que treinou, o que que pode aprontar essa G2, e eles mostraram a força que chegam para esse Mundial. É engraçado que quando a gente viu a composição, ninguém estava muito animado. Sim, porque a gente tava ficou muito standard, um tanque na rota superior, isso assim. Pô, G2, era isso que vocês tinham pra mostrar? Mas aí, na execução, eles mostram quem é quem, né? Eles mostram por que esse time é tão respeitado, por que eles são tão fortes, tão ágeis dentro da partida. E eles conseguiram fazer um jogo bem dominante pra cima da equipe da Griffin, que, por mais que tenha sido um jogo dominante, um jogo quase no lateral, assim, eu acho que mostrou muito o valor e o mérito da Griffin também. Que a gente tinha uma certa dúvida de como eles iam chegar para um palco internacional, mas agora, de certa forma, já respondeu. Eles estão bem mecanicamente, eles conseguiram jogar bem, mas de uma maneira ainda muito individual.
A G2 já tá sabendo mais o que eles têm que fazer, joga muito bem, muito melhor como uma unidade. É, tudo que o, assim, que o Chovy ganhou na rota em cima do Caps, de conseguir pressionar, sair de ultimate, mesmo com os dois ultimates errados ali do Caps, o trabalho que ele fez de cover de selva, de visão, de até teamfights futuras foi muito importante e conseguiu compensar mais até do que a Cirelli. Então, você... Ele saiu muito, né? Ele movimentou, ele ganhou movimentou visão. Movimentou tudo que tinha que movimentar, sabe? Apareceu pro mapa, participou das teamfights, participou das rotações e... Como time foi superior, e a G2 é isso, como um time eles são muito bons, incríveis jogando, e esse Ordem foi crucial, porque pode ser um tanque na mão do Under e você ficar desapontado. No entanto, é com o Ornn que eles forçaram o jogo, é com o Ornn que eles quebram esse meta lento. Mas assim, vai todo mundo ficar querendo esperar farmando? A gente não inicia. Pode. É, ultra inicia, acabou. E é fácil, ainda mais depois de um early game onde o Jankos foi lá de uma Elise 38 vezes antes do level 6 lá no top, deu duas kills pra ele e falou pronto. Se vira com esse recurso aí, só não morre pro Renekton, que agora eu vou jogar o resto do mapa. É. Né? Foi um jogo bem, bem tranquilo, bem organizado. É o Jankos jogou, sim. É, jogou é que dá bem. Gosto de ver a G2 jogar esse Mundial, não é nem dizendo, torcendo pela G2, eu não sou G2ista. Mas assim, é porque eles aceleram o jogo, sabe? A gente tá num meta que tá passando lento, às vezes o jogo fica um pouco parado, monótono. E a G2 quebra isso, eles vão pro ritmo deles. O meta vai ser o que eles querem jogar rápido, não importa se o meta sendo devagar, eles vão forçar. Eu acho que isso é o louvável da equipe da G2, sabe? Eles não estão escutando o que o LoL está falando, eles escutam o que eles querem planejar. Você vê um jogo desse, que poderia ter acabado com 25 minutos, aí você vê Cloud9, né, e HK. A gente não viu esse jogo, tá bom. GSTV, quem foi o MVP do dia, o grande destaque? Olha, acho que só tem uma pessoa que poderia ter saído com esse título, que é o Jankos. Até então a G2 jogou o melhor League of Legends que a gente viu aqui nesse Mundial. Eles que entraram com muita expectativa. A gente são os atuais campeões do MSI. Podem fazer a coroa do melão que nenhum time até hoje fez, que é vencer as duas etapas da Liga, o MSI e o Mundial. E eles já tiveram uma estreia muito boa. Esse grupo parece que vai ser tranquilo para eles passarem. E aí é de olho nos playoffs. É isso aí, então. Muitos jogos bons, os grupos estão só começando, a semana inteira vai ter muito League of Legends pra vocês. Valeu demais, Kit, valeu demais, Shep, valeu demais, GSTV. Amanhã estamos de volta com o terceiro dia da fase de grupos. Muito obrigado por terem assistido e até amanhã. Tchau, tchau.